Fala galera, aqui é o FlashGamer trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje galera, vamos trazendo aqui mais um vídeo pra vocês. E como vocês estão vendo aqui, eu tô numa conta diferente, né? Bom, esse aqui vai ser a nossa conta de poder 1. Mas agora vocês estão me perguntando: ah, mas Rex, por que a Shelly tá com poder 2 se vai ser a conta de poder 1? É porque... bom, é porque eu tive essa ideia depois que eu upei a Shelly. Eu tive a ideia de começar uma série de poder 1 quando eu upei a Shelly. Daí depois eu vi a borrada que eu fiz, como não tinha como consertar, então simplesmente continuei, né? Coloquei o nome zoeira aí, mano, porque depois eu mudo o nome pra poder 1, então... só quando foi pro meu primo. Meu primo não, pra minha irmã. Minha irmã não, meu priminho. E ele colocou o nome zoeira. Eu coloquei o nome de zoeira. E bom, como aqui parece que os caras é novo, mano, só tão sabendo morrer, mano, então tô de boa, mano. Ok, né, continuando. Mano, não, pera, muito burrice isso. O cara soltou a alt de longe, mano. Ó, meu irmão, deixa eu pegar, meu. Ei, meu Deus. Assim mesmo. Me protege, ursão. Me protege, pô. Impressionante como esse cara é burro. Peguei aqui e fugi. Corre, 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 corre. Shelly poder 2, mano. Shelly poder 2, receita. Só foi pra dar... eita, mano, o resto é tudo poder 1, mano. Bom, o que vamos fazer? A gente vai ficar jogando aqui até a gente conseguir... opa, Anitta. E vamos já vamos jogar com ele porque a Anitta tá no poder 1. Brawler grátis. Que nome é Brawler grátis? Vou ficar aqui até conseguir o novo evento. E, bom, eu já volto pra vocês aí. Primeiro vamos dar uma... vamos jogar um pouquinho aqui com a Anitta, né? Dar uma jogatina aqui com a Anitta, básica, né? Só... jogada básica. Mano, o que eu percebi é que nessa conta a gente não vai gastar ouro, mano. Eu acho que a gente não vai gastar ouro nessa conta. Que coisa pra gastar ouro do que comprar... é... que comprar... é... poder de estrela. E que ainda por cima você só consegue no level máximo que você tem que passar os brawlers. Mano, eu tô achando que é tudo bot, mano. É tudo bot, só que com nome, né? Só pra deixar a galera feliz achando que ganhou, mano. Porque fala sério. Quem com 8 mil troféus vai estar perdendo pra um cara de apenas 28 troféus? Com uma Anitta de poder 1. Me diga, quem, mano? Quem, meu amigo? Eu acho que é tudo bot que essa pessoa colocou nome. Porque fala sério, eles são muito burros, mano. Não tem como o cara ser muito burro com 3 mil troféus, mano. Ou tem? Talvez não, talvez sim. Morre aí, Shelly, que eu quero pegar essa... eu que tenho que pegar, eu preciso pegar porque parece que... parece que é bot, mano. Bot não é muito inteligente, olha isso, mano. Vai lá, pu. Uhul! Se girar é bot, se girar é bot. Se girar é bot. Oh, se girar não é bot. Ok, né? Eu acho que é tudo bot, mano. Tô achando que é bot. Onde além de ele ter nome, a gente ganha troféu. É bot, mano. Porque nem pra clicar em jogar de novo dá, mano. Ok, mas bora, né? Vamos chegar ao combate. Ok, desbloqueamos aqui o combate. Então, bora começar.
Nossa, Anitta de poder 1. Desculpe aí, galera. E aí, Dynamite. É bot ainda. Que tipo de Dynamite iria perto de você, mano? Sinceramente, eu acho, mano, acho que é tudo bot, mano. Que mundo são esses, mano? E o que vocês acham aí no comentário? É bot ou não é? Você falou sério, mano. Quem? Mano, o cara tem 6 mil troféus e perdeu pra mim, que tem apenas uns 34 troféus, meu. Eu só tenho 34 troféus com manita de poder 1, mano. Poder 1, meu amigo. E que isso? É power cup pra todo lado, mano. É tudo bot, tudo bot. Então, o movimento dele é de bot, poxa. Dá pra ver aqui, ó. Vou entrar na frente dele aqui, ó. Uma motinha aqui, uma motinha aqui. Entrei na motinha. Sai da motinha. Entrei na motinha. Sai da motinha. Não, nem vem. É meu. Morreu. Acho que é bot. E vocês? Acho que é o quê? Mas vamos lá, já subimos nossa nível pra classe 3. Ele pide, né? Facinho. Eu quero jogar de novo, meu. Será que eu tenho que upar meus brawlers? Pra começar a jogar com ele de verdade. Ganhamos 12 gemas. Ok, né? Vamos continuar. Peguei aqui nossa caixinha, humildemente humilde. Posso provar que é tudo bot, mano. Posso provar que é tudo bot. É tudo bot. Olha isso. Tudo bot. Tudo bot. Tudo bot, mano. Tudo bot. Olha quantos caixinhas que tem aqui, mano. Não, olha isso, meu. 4 mil troféus. Ah. O quê? Já? Combate, já? Meus amigos, é todo mundo ruim, mano. Ou bom, né? Sei lá. Tá, não vou ficar pegando essa caixinha. Vou sim. Sou vida louca. Aqui é vida louca, seu pai. Aqui é o zoeiro. Vamos lá, ó. Achou o cara. Onde está o Poo? Ah, não, mano. Você não matou o Poo, meu. Você não matou o Poo. Você matou o Poo? Não acredito nisso. Toma. Entrei na sua frente, mano. Só bot que esquece que você entra. Você entra na frente do bot. Você entra na mantinha, na frente do bot. Ele tem mais vida que você. E você tá com miserável e apenas. Com apenas 3 de vida. E o bicho esquece, mano. Só pode bot. O vídeo inteiro falando que a galera é bot, mano. Caramba. Leon. Vamos lá. Ó. Ih, caramba. Não, pera. Sei não, agora eu tô achando que eu tô jogando com gente de verdade. Talvez não, talvez sim. Posso por gente de verdade, só que ruim, mano. Você quer lendário? Você quer lendário? Então tá, ganha lendário aí, por favor, não me mata. Ok. Só quero
poder clicar em jogar de novo o jogo. Deixa eu clicar em jogar de novo, vai. Por favor. Iniciante. Iniciante nessa conta. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Corre, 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 corre. 2 anos pra quebrar uma caixinha de Nita, mano. Quando você tá de Nita, demora 2 anos pra você quebrar uma caixinha. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lá pro meio, lá pro meio. Quebrar aqui as caixinhas. É só em mim que tu foca, né? Você vai ver, meu amigo. Vou me vingar de você. Morreu. Vai estar, campeão! Ok, né? Então o cara se vingou espiritualmente. Já vamos desbloquear nosso coachzinho aqui. Coachzinho com o mil de poder 1. Logramos o coach. Ah, ok, vamos com o Nita. Não! Deveria ter pegado o coach pra quebrar as caixas mais rápido, gente, ser mais rápido. Ou perder também, né? Tanto faz. Felipe Neto. E aí, Felipe Neto? Pronto pra morrer? Vamos lá. Eu que peguei o parkour bem ainda por cima. Não sei porque eu dei geradinha, mano. Mas eu dei. Eu ainda acho que é bot. Só que é um bot um pouquinho mais esperto, sabe? Porque você sabe que se você joga com bot, bot é muito burro. Porque... bot tem amnésia, mano. Bot tem amnésia. Tô achando que bot tem amnésia, porque fala sério. Se você entra na moita, na frente de um bot, e ele te vê, mano. Você entra na frente dele, de moita, na frente do bot, ele simplesmente se esquece. Olha isso, mano. Tô achando que é bot, mano. Porque quem com 8 mil troféus vai tá perdendo pra mim, mano? Olha aí. Pera aí, galera. Deixa eu falar. E voltamos aqui para a nossa última batalha. Última batalha, onde nós vamos ganhar. E eu fui com a Anitta de novo. No outro vídeo a gente joga de coach. A galera não tá ligando pra mim. O cara morreu. Mas que é isso? Os cara quer morrer pra mim, meu? O que é mais importante? A vida ou a caixinha? A caixinha. Pra esses caras é a caixinha, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Volta aqui, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Pera aí, pode ser. Sei que os caras sejam players desde a beta, só que players desde a beta, só que ruim. Que é o caminho dos troféus. Não existia na beta. Só que acho que se você joga desde o beta, não vai ser tão ruim assim, mano. Então... não mata o Puff. Eu disse pra não matar o Puff, meu. Eu não acredito que você matou o Puff. Agora volta aqui, Bibi falsa. Oh, meu Deus do céu. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia. Vamos lá, o anel que tu me der. Volta aqui, caramba. Não, volta não. Vai lá, pô.
Ufa, mano, pensei que eu ia morrer. Estamos na casa 6 planeta, mas bom, galera, por aqui no episódio por aqui. Espero que vocês o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações para ver mais vídeos. Falou! Ah, e deixa o like aí no vídeo pra mim saber se vocês estão gostando do começo dessa série. Falou!